expressar o agradecimento ao coordenador dos meios de meio, em especial na pessoa da Helena Ana Lopes, que passou o convite com muito carinho. Queria agradecer também ao Vitor Lobo, porque logo que lhe pedi, disse sim, sem hesitar. Queria também agradecer a todos vós que estáis aqui. Nós também somos pessoas de causas e, portanto, gostaríamos de vos agradecer. Peço-vos que usufruam destes belos momentos que eu acho. E há alguma coisa que não corra tão bem, o meu pedido de deram pouco tempo, portanto não posso cantar muito, mas há um dos fados que eu toquei, vocês depois vão ver. Ok. Vou começar com um fado que me diz muito, muito antigo, o Cheiro de Minha Mãe. Vou cantar-vos um fado de poema de Pedro.
o Homem de Melo e música e interpretação de um amigo meu, um amigo que eu gosto muito, Frei Armando da Câmara, Túnica Negra. Chega a felicidade, a primavera.